Fala rapaziada, tranquilão com vocês. Bom, tô aqui nessa live aqui de DA, eu trazendo aqui é meu notebook novo. Opa, cuidado, olha o Teresina, velho. Dá uma mordida nesse Teresina, peraí. Pronto, toma. Ah, taca esse outra aqui. Outra aqui não, outra é outra. Ai, caraca. E caraca, ele tomou dano, outra, velho. Será que esse Rex vai querer me pegar? Aí, morde, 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 morde. Ah! Ai, caraca, Meu Deus, quase morri, velho. Consegui dar quatro mordidas nele, velho. Ai, não. Meu Deus, o Teresino. Tá doido, mano. Aí, ó. Ah, morri. Eu tentei dar uma olhada nele, mas a curva do carro não é muito horrível, velho. Muito ruinzinha. Não dá, não. Dá pra fazer muita coisa nela, não. Vou dar uma olhada aqui agora no YouTube e ver como é que tá a live aqui. Como é que ficou. Tá ficando a qualidade dela. Só pra dar uma olhadinha aqui no. No cara. Meu Deus, Teresina. Tá doido, mano. Aí, ó. Olha. Rapaziada. Se tivesse como dar uma parada, né, rapaziada? Se tivesse como pausar a live só pra ver como é que Ah, ela tá. morri. Eu tentei dar uma olhada nele, mas Deixa eu a curva dar do uma carro olhadinha. não é muito horrível, velho. Muito ruinzinha. Deixa eu ver aqui. Nossa, a qualidade da live tá boa, rapaziada. Muito boa. Agora eu vou ajeitar um pouquinho das cores aqui. Vocês podem ver que deu uma travadinha aqui, mas é normal porque eu tinha saído aqui do OBS, então. Fora de conectar mesmo. É normal. Enfim, vamos dar uma olhadinha aqui nos filtros. Vou mudar um pouquinho dos filtros, rapaziada. Nitidez. Beleza, vou pôr. Já tá mudada de nitidez. Botei no 0.5. É. Croma aqui, correção de cor. Gama. Tá. Como é que é? Funciona o gama? Beleza. Vou baixar um pouquinho o contraste. O brilho, a gente deixa na mesma. Pera aí. Deixa eu ajeitar o brilho, né, rapaziada? Caraca. Acabei com a visão de vocês. Foi mal, rapaziada. Peraí. Aí. 10. Opacidade. Fechar. É só isso mesmo. Não é muita coisa, não. Agora eu vou dar uma olhadinha aqui no chat da live. Peraí. Olha o Tere, velho. McLovin. O Tere do cara é McLovin, velho. Morri. Caraca, pensei que era um Apex vindo. Toma. Quase que eu tomei. Meu Deus. Quase que eu tomei dano, velho. Tome! Pra parar de ser besta! Venci! Será que ele vai aceitar desculpa? A minha desculpa? Meu pedido de desculpa?
cuidado aqui com os afetos. Ai, meu Deus, quase que eu morri. Meu Deus. Tá querendo me assustar, é? Eu, hein? Tô de brincadeira contigo não, rapaz. Eu, hein? Mó papão, cara, atrás de mim aí. Eu, hein? Pena que tá ficando de noite, né, rapaziada? Vamos dar uma olhada aqui. Vamos lá pra outro servidor. Vamos dar uma olhadinha aqui no Prelude, porque eu tinha feito uma conta de Carnotauro e ia gravar, mas não deu certo. Mas agora eu consegui encontrar uma configuração boa. E aí, Uta, eu vou poder. Que isso? Toma. Querendo me enfrentar na cara dura. Toma. Morreu já, morreu já. Tem como não, filho? Que isso? Morre não? Vem cá. Ó, vou esbocão, ele vai querer pular me dando olé. Não deu certo, filho. Morreu. Sou mais esperto do que você imagina, rapaz. Vamos lá. Aqui, ó. Bari versus carne. Bari tem mais vantagem aqui porque eu tô com tela 3, velho. Aí, ó. Vamos dar o nosso time. O time dos carne, velho. Vamos dar o time dos carne. Aí, ó. Vencemos já, rapaziada. Cuidado com os. Pensei que ele ia me atacar o carne. Meu Deus. Sai daqui, rapaz. Eu, hein? Vamos solar esse Rex aqui, rapaziada. Esquece que eu falei, eu vou morrer. Ai, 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 ai. Meu Deus. Quase que eu morri. Vamos nesse aqui, então. Vem. Pode vir, que eu vou só irritar os Rex aqui, velho. Ué, ele vai ficar parado, não vai atacar, não? Eu, hein? Papão é esse aí, mano. Vou morrer. Aí, ó. Tome. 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 Que isso? De quem que eu tomei dano, velho? Poxa, eu tomei um dano, fiquei com gota, duas gotas, do nada. Quatro, tela quatro. Oxi. Deixa eu só dar uma olhada aqui na live pra ver como é que tá o som, pra ver se tá tudo certo, se vocês estão ouvindo direitinho. Por enquanto, certeza que não tem ninguém aqui, velho. Certeza que não tem ninguém na live, mas eu tô querendo ver. Configuração. Aí, ó. Tome. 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 Que isso? De quem que eu tomei dano, velho? Ai, ai. Peraí, peraí. Vou baixar um pouquinho isso aqui, né, mano? Ninguém merece. Tá muito alto. Aí. Pronto. A gente só baixou um pouquinho do. Vamos pegar agora o Alossauro. A gente baixou só um pouquinho do som aqui, né, mano? Pra não ficar muito alto. Olha. Ó o Rex. Até mordeu o rabo dele. Morri. Não deu. Vamos lá lutar contra o McLove, então. Taca ele de Rex. Taca de Rex mesmo, né, rapaz? Vamos lá. Aqui é o Tere. Que isso, é o Tere, mano. Achou que podia comigo, né? Espertão. Aí, ó. Agora, ó, vamos fazer a justiça, o McLove. Ih, ele entrou no spawn, safado. Aí, ó. Não tá mais no spawn, hein? Matei o Dillon. Não tava dentro do spawn. Meu fogo aqui não foi dentro do spawn, hein, rapaziada. Olha. Fica esperto, hein. Vamos assustar esse aqui. Deve ter morrido do coração, velho. Olha o outro, tadinho. Vem. Vou caçar o Tere agora. Vou caçar as galinhas aqui. As galinhas que tomou testosterona. Tem testosterona? Tomou testosterona. Foi do caramba agora. Aqui, ó. Não deu. Que isso? Olha o espino. Morri. Vamos agora zoar então de Uta. Não, não, vamos de Pack primeiro e depois a gente vai de Uta. Eu vou ir com meus favoritos primeiro. É o primeiro jogo de Pack que eu tenho aqui. Toma! Que isso?
Ah, mano, o Acro me degolou, velho. Sacanagem. Pô, sacanagem isso aí. Aí, ó, Nutella, eu cheguei em casa, notebook novo, finalmente voltou. Sim, mano, voltei, cara, graças a Deus. Consegui, rapaziada. Aí, ó, eu tava divulgando a live, hein? Eu tava divulgando a live. Deixa os comentários aqui, né? Vai de carno? Beleza, mano. Eu vou de carno, hein? Pera aí. Eu só tenho que esperar a noite passar aqui, né, velho? Porque é chatão aqui à noite. Aí, ó, já, o cara atacando no spawn. Sacanagem. Muita sacanagem isso aí. Ai, não. O espino, velho. Ah, o espino, mano. Sacanagem. Vamos lá atacar ele, então. Ó, o Karno não vai dar conta daquele espino, não. Eu ia me vingar dele. Mas eu vou mais um pouquinho de Karno. Vou caçar os pequenos que devem estar lá pelo horizonte. Oi, também vou... Beleza, mano. Divulga aí pra mim, pro pessoal também que gosta do The Isle. Tá bom? Que tá curtindo... Que pode curtir essa live aí, tá bom? Faz esse favorzão pra mim, que você não vai ter noção do quanto tá me ajudando. Tá bom? E é isso, vamos lá. Ah, morri de novo, velho. Que droga. Que ódio, velho. Vamos de Bari, vamos de Bari, vamos de Bari. Beleza. Toma. Ó. Ai, deu um olhar em todo mundo aqui. Ai, ai, ai. Foi esse espino aqui que me atacou. Meu Deus. Atacando todo mundo aqui, velho. Tá doido, vida louca. Oh, eles estão atacando no spawn, cara. Não pode isso, hein, rapaziada. Ah, o Giga, mano. Ah, ele ajudou o Tere. O Tere são uma praga. Eu não gosto dos Tere, rapaziada. Pera aí. Que isso, o Alo? Pode vir então. Vem. Vem tranquilo, vem tranquilo. Aqui, ó. O Dilo e o Alo contra mim. E um Karno também. Ah, não. Eles estão lutando contra si. Pode vir. Vem. Aí, ó. Atingiu os três, hein. O problema é que o Kalo... O Kalo... Kalo. Extrema mistura de Karno com Alo. Kalo. Meu Deus. Caralho. O cara largou o Jiu-Jitsu e virou streamer. Ah, qual foi, mano? Icão brabo. Mano, sai daqui. Sim. Aí, mano, o pessoal que tá entrando na live, divulga aí, por favor, mano. Bem-vindo à live aí. Cara, se você é um dos meus contatos, por favor, se identifique. Que isso? Ah, mano, ô, sacanagem isso aí, hein. Vem então, vem então. Aí, ó. Pô, pior que eu vou morrer, cara. Pode vir, então. Ó, chega, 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 chega. Ah, o Pombo. O Pombo me matou, velho. Richarlison me matou, mano. Que isso, cara? Logo ele, mano. Logo meu crush. Pô, sacanagem, rapaziada. Caralho. Vamos de Driossauro aqui. No meio do tumulto. Que isso? Ai, quase que morreu. Ó, o cara atacando no spawn, velho. Camille, boa noite. E aí, Camille, tudo bom? Rapaziada que tá chegando na live, por favor, divulga aí que vocês não vão ter noção do quanto vai estar me ajudando, por favor. Então, é isso.
Vamos lá. É multiplayer sim, rapaziada. Você é identificável? Mano, pior que eu tenho muita gente que sabe que eu faço jiu-jitsu, tá ligado? Um amigo meu que sabe que eu faço jiu-jitsu. Então, assim, de cara, eu não sei exatamente quem é, tá ligado? Se você falar o um nome, já ajuda. Tá bom? Mas é isso. É multiplayer sim, mano. É multiplayer. É daorinha. Live muito boa, obrigado, cara. Que isso? O Dilo tá fugindo de mim, é? Tá sendo solado por um Drill, cara. Que isso, hein? Ah, nem acredito, não acredito que ele vai ser solado por um Drill, mano. Ah, não, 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 não. Morri. Pior que o giro dele é o que me atrapalha. Ah, morri. Ele me atingiu mais uma vez. Aí, ó, quatro pessoas na live já, rapaziada. É, muito bom, muito bom. Tá, vamos lá. Giganotossauro. Onde é o Giganotossauro? O cara vai ficar atacando no spawn? Ah, pensei que ele tava no spawn, rapaziada. Olha. Vamos ficar atacando sangramento nos outros. Ah, não, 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 não. Sim, mano, vou trazer a sobrevivência em breve. Vou trazer a ideia da sobrevivência. Pera aí. Vamos de austro-rápido e trollar geral, mano. Tô nem aí. Olha, quase que eu morri, rapaziada. Mas tô nem aí. Não, aqui não pode não. Ai, meu Deus. Caraca, velho, quase que eu morri agora. Toma. Quase que eu vou provar lá, velho. Rapaziada, divulga a live aí, por favor, mano. Vocês vão estar me ajudando muito. Eu vou estar aqui até meia-noite, por aí. É, eu vou começar, deixar essa live. Tentar deixar até meia-noite. Meia-noite eu meto o pé. Vou embora, vou dormir. Quê? Porque sim. Cuidado com o Dylan. Ai, caraca, dois. Meu Deus. Ai, corre. Ai. Não, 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 não. Que eles estão se atacando agora, eu acho. Não, não, não. É o Taidilo contra mim. Corre, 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 corre. Não, morri. Ah, poxa. Droga. Vamos então atacar eles de outra, rapaziada. Já tô devendo outra, já tem um tempinho aqui, peraí. Luta rápido. Joguinho bem feito. Sim, mano, esse jogo é muito lindo. É um dos jogos mais lindos que eu já vi na minha vida. Eu finalmente tô conseguindo jogar ele lido aqui nesse lindo, lindo, maravilhoso notebook. Enfim. Aqui, ó. Esse aqui é o melhorzinho que encontrei. Tem um mod que eu vou baixar depois. É. Que tem um dragão Carnotauro, essas coisas aí. Ó, eu sou o renegado. Sou um traidor aqui, ó, da espécie. O cara errou todas. Aí, ó. Aí, ó. Venci, já, mano. Eu sou o traidor da espécie. Os outros me atacaram, enquanto eu era um raptor também. Mas eu tava atacando eles, tô nem aí. Vamos lá. Caraca, o Ruta tá bem rápido, hein? Vamos lá. Morri. Caraca, tomei dano via Bluetooth. Meu Deus. Pera aí, vamos lá então de Camara, então. Vamos zoar de Camara, rapaziada. Ah, aqui não pode correr não, senão dá dano. Vamos lá. Aí, ó. GG, rapaziada. Que isso? Ah, pera aí, pera aí, pera aí. Olha o Richarlison, mano, me atacando. O Richarlison no corpo de um espinossauro. Tá bom, beleza. Que isso? Eu não consigo atacar, velho. Beleza, mano. Tranquilo, mano. Vai lá, vai lá. Vê se volta. Vou matar esse Rex.
Que isso, morre não? Pensei que morria já com uma. Caraca, matei os dois. Solados. Agora vamos meter o pé daqui. Eu não quero morrer não. Quero morrer de novo não. McLovin. Bye bye. Ah, é, bye bye mesmo. Ele foi abduzido. Eu ia matar ele, mas ele foi abduzido. Alô, Sauro. Vou matar esse Alô. Não, não tem amizade aqui não, Alô. Pode meter o pé. Sim, mano. O cara é o Richarlison. Você não viu, não? O nick dele? Oh, vamos salvar o Alô. Vamos salvar o Alô. Sai daqui. Sai daqui. O Alô, ele teve compaixão comigo, não quis estresse. Então, vou ajudar ele. Porque eu também sou assim na vida real. Solados! Morreram os dois. Caraca! Rapaz! Mano, o Richarlison tava assim, mano. Tava no Catar, só que eu acho que ele não vai jogar esse jogo, não. Olha lá o Richarlison ali, ó. Tá vendo? Tá escrito Richarlison lá, ó. O pombo. Atropelado! Passei o carro, mano. Passei o carro. Pera aí, rapidão. Deixa eu responder um amigo aqui. Pronto. Ô, carburador, você vai ficar aqui? Ah, tá. Pelo amor de Deus, rapaz. Quero ver bicho pequeno na minha frente, não, mano. Olha, ó. Eu e Kamikaze. Kamikaze. Acho que tá errado o nome dele. É Kamikaze, não. Kamikaze. Opa! Pode vir, filha. Daqui a pouco já começa a amanhecer, eu acho. Olha que... Nossa, que ousado. Eu, hein? Vai ficar nessa aí? Ó o outro, ó o carburador. Vamos atacar ele. Ah, mão da amizade, velho. É, eu vou poupar ele. Ele parece bem tranquilo. Se vier de gracinha, eu ataco, mano. Ah, odeio galinha, velho. Pera aí. Aqui, ó. Tô aqui, ó. Vem pra cá. Juan Banks GG. Bem-vindo à live aí, mano. Pessoal que tá chegando na live, divulga aí, pô. Vai ajudar bastante. Daqui a pouco eu vou abrir um Dinostorm. Aí, ele é tranquilão aqui, o Alberto. Eu lembrei dele, é o carburador. O nome do cara é carburador. Aí, ó. Vocês se viraram contra mim, hein? Esses caras aqui se viraram contra mim, mano. Peraí. Vai ser a caçada, ó. Camara versus Utas. Uta Raptores. Morreu? Não morreu. Morreu. Já era, filho. Que isso? Morre não. Rapaz, eu vou até a morte mesmo. Escolhi outro dinossauro melhor depois que morreu. Ó, pensei que ele ia vir por trás, o Uta. Aí eu ia dar uma surpresa nele aqui. Vamos salvar o carburador. Ai, tadinho, eu atingi ele. Que isso aí, Rex? Vai ficar de bot mesmo? Viu, hein? Papinho. Ô, McLovin.
Não segui ele. Ah, morri. Morri de sangramento, rapaziada. Dá uma olhadinha aqui no chat da live. Divulga a live. Isso aí, mano. Divulga a live aí. Isso. Ai, quase morri. Ah, morri, rapaziada. Deixa eu ver quanto tempo falta pra ficar de dia. Vai ficar bem melhor a qualidade da live quando fica de dia aqui no jogo. Porque só fica preto e branco na noite, né? Então, complicado. Não tem como ver o horário aqui. É, pois é, aí complica. Mas daqui a pouco começa a amanhecer. Eu dou 2 minutos pra começar a amanhecer. Pera aí. Deixa eu dar uma olhada no chat da live. 4 pessoas assistindo? Ah, tá bom, rapaziada. Vai divulgando aí a live. Tentar chegar daqui a 2 horas, pelo menos. No máximo 10 mesmo. Só pra relembrar os velhos tempos, né? Ver o pessoal entrando na live. Uma galera antiga que me acompanhava desde o começo. É isso. Opa, opa, tem alguma coisa indo pra cá. Peraí. Aí, ó, o que que eu falei? Aqui, o carburador, ele é tranquilo. Tá, vou te poupar, você é legal. Aí, esses aqui não. Ui, tomei dano do Shantae. Opa, desculpa. Desculpa, desculpa. Ah, é? Tu vai ser solado por um ca... carburador me ajudou. Mas... Caraca, adorei ele, cara. Adorei esse cara. Esse cara é brabo. Pode vir, então. Vem. Vem. O carburador vai te pegar pelas costas, hein. Papo estranho, mas tá bom. Ai, tomei dano. Morri. Que isso, cara? Ô, Tela, que papo é esse aí, cara? Eu não vou mandar beijo pra ninguém, não, cara. Vou ser desumilde dessa vez aí. Senão tu vai estragar minha moral aí. Pelo amor de Deus, cara. Vamos trollar geral de galho agora. Depois eu vou mais um pouquinho, mais uns 30 minutinhos aqui no The Isle. Ver se uma galera chega. Ui, não, não. Tomei de um suco. Meu Deus. Ih, vamos jogar de suco então, mano. Tô nem aí. O suco é suco ou mimo, tá, rapaziada? Pra quem tá achando que é o suco, suco de bebê. Pra quem é leigo no assunto de dinossauro. Pra quem tá conhecendo aqui o jogo também, né? Dinossauro através do jogo. Bicho lindo, rapaziada. Aqui, ó. Lindo. Ele foi bem aproveitado até nesse jogo. Oi, Karine. Bem-vinda na live. Aí, rapaziada que vai chegando na live, vai divulgando aí que vai me ajudar muito. Aqui, ó. Suco versus espino. O suco apanha, né, mano? Não tem como mais fazer o quê? Ai! Morri. Ah, mano. Tudo bem, mano. É contigo. Tá indo, cara. Suco de bebê. Suco de bebê. Então, mano. Ah, mas tem suco bebê aqui também, mano. Só você entrar no servidor e dar growth. Pedir pra te darem growth. É, enviarem growth. Growth, na verdade. Growth não. Growth é de crescer. Vamos trollar. Vamos... Ai, tomei dano do... Não, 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 não. Nossa, quase que eu tomei agora, velho. Meu Deus. Quase que eu fui pra vala, velho. Eita. Ah, ó, ouvi o barulho do suco que me atacou, hein. Não, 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 não. Carno não. Carno não. É, alô. Toma. Vem, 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 vem então. Vem então. Caraca, muito som, velho. Ai. Quase que eu morri, velho. Meu Deus. Vamos ali pro cantinho, mano. Vamos lá pro fim do mapa. Se acalmar um pouquinho. Vamos lá, vamos descansar. Eu vou dar uma olhada aqui no chat da live. Meu Deus, é muito som. Vou dar uma lançar urgida aqui também. Aí. Muito bom, muito bom. Dá uma olhada aqui no chat da live. Já tá ficando de dia. Deixa eu ver. Ainda não, mano. Ainda não. Caramba, tá me dando agonia, velho, essa noite, velho. Meu Deus. Pera aí.
Toma. Aí, ó. Rugiu, deu mole, fio. Vai tomar. Que isso? Ah, ele conseguiu morder enquanto ruge, velho. Sacanagem. Pera aí, vamos lá. Vamos agora de Ceratossauro, que a gente não foi de Ceratossauro ainda, hein, rapaziada. Vamos lá. Toma! Ui, peraí, tem alguma coisa aqui. Eu tô indo pra direção do negócio que pode me matar. Meu Deus. Meu dinossauro favorito. Mano, meu dinossauro favorito também é o Carno. Peraí. Ah, agora você vai pra Valalinho. Agora você vai pro Balacobaco, Alinho. Vai tomar, Alinho, vai tomar. Tinha que ter dado o bote antes, hein? Que a Alu vence no sangramento contra o Cerato. Aí, ó. GG. Aí, ó. Rugido da vitória, filho. Só que a gente tomou muito dano. Vamos ter que recuperar, velho. Vai ser. Na verdade. Vamos agora com cada dinossauro. Aí, quando chegar ao final, no dinossauro final, a gente vai pra outro joguinho. Beleza. Eu inverti os eixos, né? Eu aperto o mouse direito, é porque o mouse esquerdo tá muito ruimzinho. Ele tá... Eu tenho que apertar duas vezes pra clicar. Ai! Meu Deus. Bem, pode vir, cara. Tenho medo de tu, não. Eu, hein? Vou me meter nessa briga, vem. Que isso? Ah, mano, não tá obedecendo, vem. Vem. Aí, ó. Vencemos, fio. Nos metemos numa batalha que não era nossa, né? A gente vai ser expulso do servidor, literalmente. Só falta isso. Ó. Morri. Já era. O Anquilo não dá pra fazer muita coisa, não. Ainda mais com o meu mouse não tá obedecendo o lado esquerdo. O lado esquerdo até tá obedecendo, mas... Quando é um dinossauro que ataca pra dois lados, tipo... É, com a rabada, o estegossauro, anquilossauro e outros dinossauros... É, tipo, o próprio Camaro, eu não consigo dar a rabada com, apertando só o esquerdo, entendeu? É que muda os eixos das configurações aí, acaba complicando tudo. Aí eu vou ter que pegar um mouse novo em breve, mas não tem problema não. Eu consigo, eu botei pra configurar pra atacar no direito, então... Já é quebrar galho. Ah, não, não acredito que vamos solar esse outro aqui, hein? Com a vinha. Pode ir. Na verdade, era pro Ava ser mais forte, né, mano? Que isso? Caraca, ficou de dia do nada. Deu um brilho aqui na minha cara. Fiquei cego, não tô vendo nada. Dá uma olhada aqui no... No chat da live. Fala... Ele é um jogo muito bonito. É um jogo muito bonito. Verdade, mano. Papo reto. Gente, vai divulgando aí a live, que vocês vão me ajudar muito, vocês não tem noção. Vamos pedir pra ele me adotar aqui, ó, o carburador, rapaziada. Aqui, ó. Ele me adotou, rapaziada. Ele é nosso pai agora. O Giga. É de sangue, pô. Ave Giga, tudo a ver. É. Nosso pai agora. Tô dando uma olhada na live, por isso que eu tô com o mouse parado aqui. E aí, papi? Tranquilo, papi? Qual é a marca do meu notebook? Tá na descrição aí, mano. Eu não me lembro muito bem, porque ele é novo, aí eu tô me acostumando. Pensei que ele é meio caçando, velho. Vou ficar entre as perninhas aqui do pai. Aí, ó. Não, não, não. Ele vai caçar o estego pra gente? Pra gente comer? A gente é herbívoro, tá, pai? Só pra constar. Ah, não. Ah, é? Tu vai vir mesmo? Pera aí, então. Vem cá.
Nunca fazer amizade com os outros? Ah não! Ah não, ele me atacou, velho! Ah, o pessoal quis me matar na covardia mesmo. Sacanagem, pô. Muita sacanagem. Deixa eu ver como é que tá as coisas da live. É, rapaziada. Diablo já foi, o Drill também. Gali, Maia. Maia faltou o Maia, rapaziada, peraí. Vamos aqui, ó, com o Maiazinho. Maia lindo. Maia Zaurus. Gosto desse estilo de cor. Beleza. Ótimo, agora tá ficando de dia. Agora vai ficar interessante as coisas. Ah, não! Não, não, assim não. Não vai ficar interessante assim se eu tomar dano de 1 giga tendo um Maia. Traz Roblox? Em breve vou trazer, mano. Ainda não baixei aqui no computador. Aqui, ó. Tá ficando de dia, hein? Começou a amanhecer. Agora vai ficar lindo. Vai ficar outra coisa. Olha. É meu amigo? Tô zoando, tô brincando. Sou amigo, hein? Sou amigo. Aí, ó, vamos. Aí, finalmente de dia, velho. Oi, meu mano, quanto tempo? Te conheço da época do Minecraft, faz tempo que não te vejo. Águia Games, mano, pior que eu não lembro, mano. Desculpa, eu não lembro de tu. Vai que tem algum nick antigo aí que eu lembre, mano. Enfim. Mano, é bom te ver de volta, seja lá quem você é, porque eu fico feliz de saber que tem uma rapaziada que fala comigo desde o meu começo. Vamos acompanhar aqui esse Stelg aqui, ó. Manda amizade puta. Vamos ficar na paz, então, nesse Maia aqui. Que isso? Ô, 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 peraí. Sai. Que isso? Ele quis me atacar? Vem, então. Vem, Utinha. Vem, então. Pior que eu não sei jogar muito de Maia, velho. Não, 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 não. Que isso? O Stego me atacou, velho. Ah, qual foi? Poxa. Traz Minecraft, mano. Minecraft eu também não baixei ainda, tá bom? Faltou baixar ele. E o meu é pirata, mano. Então não faz muito sentido baixar ele sem poder trazer tanto servidor, né? Mas enfim, quem sabe? Em breve. Mas tem vários outros jogos que posso trazer. O Dino Storm, Valorant, CSGO. Joguinhos interessantes aí pra trazer em live. Pera aí que meu dinossauro bugou aqui, velho. Oxi, peraí. Vamos renascer então. Vamos deslogar aqui rapidão e vamos esperar aqui. Vai lançar o TRL pra computador. Ah, o Terrible Reptile Life, né? É, mano, eu nunca joguei, não. Sempre quis jogar, mas tinha que pagar e tal. E eu tava sem dinheiro na época. Meu nome é Jonathan, lembra? Mano, não sei, velho. Se você já jogou Dino Storm comigo? Se sim, talvez eu lembre. Não sei, cara. Eu realmente nem é por mal, tá ligado? Minha memória que é ruim mesmo, tá ligado? É isso. Vamos esperar aqui, ó. Pronto, já. Já foi. Vamos pro prelude aqui. Na verdade, eu vou pro prelude. Não, não. Tá cheio, tá cheio. Prelude Realismo 2 mesmo. Vamos pro 2, rapaziada. Vamos pro 2. Eu vou dar uma olhada aqui no mapa do prelude, aqui no Google. Vocês tirem suas conclusões depois. Se ficar de noite. Se tiver de noite, eu vou ficar muito puto, velho. Porque eu tô cansado de ter que ligar a Night Vision. Eu odeio a visão de Night Vision. Night Vision, tá ligado? O mapa desse aqui é V2, se eu não me engano, né? V2. É. Maps. Eu tô pesquisando aqui, tá ligado? Peraí. Pronto. Aí, ó. Eu tô de Rex nesse servidor aqui. Eu loguei hoje. Comecei quando eu configurei e tal. Tive alguns jogos, entendeu? E é isso, vamos continuar com esse aqui então do zero. É literalmente do zero esse Rex aqui, então vamos crescer com ele, rapaziada. Não faz muito tempo que eu jogo com ele. Mas vamos ver como é que tá na live o nosso
Jogo. E o problema, cara, é que tá de noite, tá ligado? Minha profecia ruim foi cumprida. E tem alguma coisa perto. Eu tô ouvindo um. É, tô ouvindo. Estou ouvindo algo. Tô ouvindo alguma coisa, rapaziada. Tem alguma coisa pra lá. E é um predador. Parece dois passos só. Um predador de alto, de grande porte. É, mano, vamos meter o pé daqui. Meter o pé porque ninguém merece. Daqui a pouco morre aí, ainda tô juvenil. Morri todo juvenil de bobeira. Vamos lá. Ver mais um pouquinho. Ok, perfeito. Vamos subir aqui. Olha, começou a. Olha, a gente chegou bem na hora que amanheceu. Olha, talvez dê pra ver o predador que tá ali. Uma família de Rex, galera. Olha lá. Vamos chegar lá embaixo, então. Quase que eu caí. Meu Deus. Mano, eu tô nervoso porque eu nunca joguei direito o. Vamos mandar uma localização. Vamos lá. Opa, cadê ele? Ele sumiu, rapaziada. Medo. Papo reto. Tô com medo, rapaziada. Porque é um Rex, tá ligado? Ele pode muito bem me alcançar. Ele é muito rápido, muito mais rápido do que um juvenil. Vou ter que ir na cautela, rapaziada. Muito na cautela. Mano, não sei se eu arrisco ou não, velho. Ir lá. Eu acho que não, rapaziada. Melhor não. Sinceramente. Não acho uma boa arriscar ir pra lá. Mas vamos dar um pulinho ali, vamos lá pra baixo, não sei. Vamos dar uma olhada no mapa primeiro, então. Vamos nos organizar antes de começar a nossa jornada. Peraí. É, rapaziada. Isso aí. É, eu acho que aquele Rex não voltou, não ligou muito pra gente, não. Fazer o quê, né? Bom, eu não vou ficar muito em volta aqui, né? Porque você sabe, é muito perigoso. Vamos lá. O cantinho aqui. Será que tem algum tipo de carcaça? Onde aquele Rex estava tem carcaça? Não sei, mano. Acho que não. É, não deve ter, não. Ó, alguma coisa grande andou por ali, velho. E não sou eu ali, ó. Tem uma pegada ali, rapaziada. Será que é o Rex? Eu não sei, velho. Não conheço muito bem esse mapa. Tem que deitar aqui rapidinho. Nem era pra deitar aqui, né? Ai, ai. Pai é noob, tá aprendendo a jogar o survival ainda. É, olhando assim em volta, eu acho que não tem nada, não. É, rapaziada. Gente, vai divulgando aí a live. Vai me ajudando bastante, por favor, mesmo. Tipo, você vai me ajudar demais, tá ligado? Queria muito que pelo menos chegasse a, no máximo mesmo, máximo, máximo, 9, 10 pessoas até meia-noite. Você conhece o Spartan Gamer? Conheço, mano. Conheço sim. YouTuber. Brabo, muito brabo, muito bom ele. Ai! Nossa, quase que eu quebrei a perna, velho. É, mano, vamos lá, vamos lá, vamos pra lá.
Eu não sei onde é, mano. Eu desacostumei a jogar esse jogo. Pra lá tem um lago, beleza. Lá tem um lago. Eu quero ir pra Montanha dos Trikes. Montanha dos Trikes fica lá. Bom, a nossa intenção hoje é ir pra Montanha dos Trikes, rapaziada. Montanha dos Trikes é interessante. Deixa eu dar uma olhada aqui no live. No chat dela. Minha estamina acabou. Aí complica, hein, família? Deixa eu dar mais uma olhada aqui no chat da live. Vê como é que tá a qualidade, tá? Eu só vou dar uma pausa. Calma aí. Não, não vou dar pausa na live, entendeu? Só vou dar uma pausa no. Eita! Tem alguma coisa ali. É um AVA. Um AVinha pra nós? Para nós, esse. Cadê ele? Só deixa eu recuperar uma estamina primeiro, né? É melhor. Vamos colocar esse Rex aqui na fase adulta, hein, rapaziada? Vamos tentar colocar ele na fase adulta. Primeiro vamos nas montanhas do Trax. Depois da montanha do Trax, a gente vai indo pelos cantos do mapa. E depois vamos pro Lago Central. Eu não sei se chama Lago dos Gêmeos. Não conheço ainda esse mapa, mas eu vou estudando ele aos poucos e vou tendo mais conhecimento. Tem um velo ali, rapaziada. Vamos caçar ele. Opa, ouvi Uta. Ouvi Uta. Cuidado, hein, mano, porque o Uta é perigoso. Ó, tem alguma coisa lá, hein? Lá no fundo. Não, não tem não. Opa. Tô ouvindo o Tinha, hein? Vamos caçar esse Tinha? Vamos caçar, mano. Vamos caçar. Só vamos evitar treta porque eu tô ouvindo os Utas aqui embaixo e tem um filhote ali na esquerda. Então eles estão se comunicando. Vai ter que tomar um certo cuidado. Calma aí, cadê ele? Vamos recuperar a estamina. Vamos lá pro cantinho do mato e depois vamos recuperar a estamina após isso. Vamos lá. Tem uns avas ali, mas eu acho que é porque tem outros predadores por perto, porque eu nem tô com tanta fome assim. Então, é isso. Mesmo assim, vamos tomar um certo cuidado, né? Aqui. Estão ouvindo isso? Mano, tá muito lindo esse jogo, velho. Eu tô impressionado com esse notebook. Eu tô muito feliz em ter ganhado ele. Porque, tipo, aqui a live tira um pouquinho da qualidade. Sim, é normal. Toda live vai tirar a qualidade. Mas olhando de frente do notebook fica um negócio surreal. Aí também deve estar, entendeu? Depois da. Comparando com a qualidade dos vídeos anteriores. Enfim, vamos sentar aqui rapidinho. E vamos esperar um pouquinho dessa estamina melhorar um pouquinho. Pelo menos 50%. Porque se vier alguma coisa. Aqui eu vou ficar muito puto se me matar, velho. Vamos lá. Vamos dar uma olhada aqui no chat da live. Peraí, deixa eu ver. Cadê meu celular? Meu Deus, meu celular sumiu. Roubaram meu celular na minha frente. Peraí, tá aqui. Achei. A qualidade tá muito boa. Você conhece Sea of Thieves? Não, mano, não conheço, mano. O que que deve ser? É um jogo? Tem cara de jogo, né? O nome. Calma aí. Olhando pros cantinhos, né, rapaziada? Tem que cuidar dos cantinhos. Tá doido ver um predador aí do nada e me matar. Acho que o Tim, ele desceu e é retão aqui, entendeu? Então, acabei que eu não vi ele por causa dessas montanhazinhas aqui. Esse volume aqui. Parabéns, você merece tudo. Muito obrigado, cara. Fico muito feliz em saber que as pessoas. Tem gente que me desejou isso e tá feliz pela minha conquista. Isso é uma das melhores partes da meta, quando você compra uma meta. Você já viu Primal? É aquela série lá, né? Aquela série pesadíssima que tem a Fang e o Homem das Cavernas, né? Mano, eu quero muito assistir, mas eu não sei aonde. Mas eu tô muito doido pra assistir. Todo mundo fala muito bem dessa série, só pelo fato de ter dinossauro tribal. É todo esse lance numa trama que parece Prometeu. Eu queria muito assistir.
Quem sabe trazer review pro canal agora que eu dou todo vapor aqui com esse notebook. Já viu pra ser um jogo muito bom de pirata de PC. Ah, mano, acho que eu já ouvi falar. Essa rapaziada, o Spartan já jogou, né, mano? Se eu não me engano. Uma rapaziada que já jogou também. Outros YouTubers que eu passei a assistir há um tempo atrás também. Pá, o Avatar tá bem ali na frente, rapaziada. Vamos recuperar toda a estamina aqui. Ter um pouquinho mais de paciência para poder. Para assim que a gente terminar de recuperar nossa estamina, podemos caçar aquele Avatar. Vamos lá. Deixa eu dar só uma olhada aqui na qualidade da live. É, parece muito boa. Enfim. Espera mais um pouquinho. E é isso. Vamos lá, cadê aquele. Cadê esse Ava? Cadê o Ava? Cadê o Ava? Cadê esse espertinho? Cadê ele? Calma aí, toma cuidado, né, mano? Pode ter coisa aqui em volta. Olha lá o Ava lá. Olha lá o rapaz. Vamos pra cima dele, vamos pra cima dele. Vamos correndo de bocão mesmo? Aí quando estiver chegando, a gente vai ativar o boot. O boss. Ok. Ó, ele tá correndo de alguém. Ele tá correndo do Uta. Dois Utas. Dois filhotes de Utas. Na verdade, tá correndo de um Velo, né? Peraí. Aquele Velo tá... É, esse Velo aqui é jogador. Não, não, é a Butch. É, vamos manter a distância dele, porque a regra diz, eu acho que não pode ficar perto, né? Vamos ficar com aquele Ava lá. Vamos atacar aquele Ava. Mas agora, se ele vir pra cima de gracinha, eu vou matar aquele Velo. Tá aquele Velo, hein? Pra me defender. Vamos lá. Ava. Aí a gente vai ter comida e água pra gente. Beleza, vamos meter um bot aqui, né, mano? Peraí que ele tá dando uma olhada na gente aqui, sem fazer nada, né? Tá dando uma olhada na gente parado. Não, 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 não vai parar. Não vai parar, vai ficar aqui. Vai ficar aqui perto de mim. Não foge, não foge, não foge, não foge. Não foge. Vem, vem pro pai. Droga. Por pouco, por pouco. Ele vai ficar bem ali na frente. Vamos recuperar essa estamina logo. Pra poder caçar ele. Daqui a pouco a gente vai ficar com bastante fome, então vamos se alimentar mais rápido. Tá muito boa a live, perfeita. Valeu, cara, obrigado, bom saber disso. Super cansada. Caraca, a live tá maneira mesmo, hein? Cara, não acredito que meu sonho foi realizado, eu tô satisfeito com esse notebook. Super satisfeito. Vamos lá. Agora vamos pegar o bot e vamos atacar esse cara, né? Não vamos dar esse mole. Não vamos dar mole, não. Não mais. Cadê? Acho que ele tá ali na frente. Deixa eu ver. Cadê ele? Tá ali. Correu. Correu. Vem. Pode vir. Pode vir que é meu. É meu. Esse cara é meu. Tá chegando perto do lago, então vai ter comida e água na cara. Vem, pode vir. Não corre de mim não, espertão. Corre de mim não. Vem. É pra vir. Um Carnotauro. Meu Deus, um Carnotauro. Do nada, um Carno adulto ali. Vem, pode vir. Agora é meu.
Aí, ó. Aí, ó. É nosso. Derrotar, hein? Ó, mordida final. Quase. Vencemos. Não vou rugir porque eu ainda não estou adulto, então eu tenho um pouquinho de noção de que não é bom rugir quando você não é muito forte ainda. Então vamos lá. Vamos ficar um pouquinho aqui e depois vamos para a Montanha dos Trikes, assim que a carcaça acabar. Deixa eu dar uma olhada aqui. Caraca. Beleza. Vamos dar uma olhada lá agora no. Vamos lá para água. Pera aí, beleza. Nossa, eu pensei que ia quebrar minha perna, velho. Ok. Estamos cheios já. É isso, rapaziada. Perfeito. Aí. Vamos voltar para lá agora. Cadê minha carcaça? Pensei que eu tivesse perdido minha carcaça de primeira. Meu Deus. Que mico que eu ia pagar, cara. Logo no primeiro dia de jogo, perdi a carcaça assim do nada. Carcaça sumiu, perdeu com senso de direção, né, mano? Ó, se algum predador vier, eu vou tá. Ai, minha visão. Eu vou tá aqui perto da carcaça, então ele não vai poder matar, porque ele vai tá com a carcaça. Mas também acaba rápido, é doável, então eu vou ter que meter o pé assim que eu for expulso, né? Mas vamos. É caso. É plano B, né? Porque eu espero que nenhum venha e eu possa encher meu buchinho aqui. Com esse Rex. Vamos ver aqui quanto de growth vai poder dar. Mano, acho que até a gente dar o primeiro growth. Eu vou sair até a gente dar o primeiro growth. Vou ter que dormir. Tranquilo, mano. Vai ter que estudar muito. Meu sonho é ter um PC. Mano, acredite que tu vai conseguir. Relaxa. Fique sussa. Torcendo por você. Enfim, vamos lá. Passou um carro lá embaixo, hein, rapaziada. Lembra daquela hora que passou um carro lá embaixo? Então a gente tem que tomar um certo cuidado. Na verdade, bastante cuidado. Então. Pois é, rapaziada. Toma cuidado com isso aí. Mano, fica muito feio, velho, com a visão noturna. E dói minha visão. Meu Deus, cara, que coisa horrorosa. Ai, ai, agora sim, agora sim, agora perfeito. O melhor é que o dia tá bem no meio, ó. O sol tá bem no meio, então. Temos bastante dia aí. Metade do dia já passou, então. É isso, rapaziada. Come mais um pouquinho. Aí. Pronto. É isso, rapaziada. Muito bom, muito bom mesmo. Vou fazer o seguinte. Eu vou depois lá pra Montanha do Strike, explicando meu plano de novo. Vou lá pra Montanha do Strike, dar a volta pelas montanhas lá no canto e depois ir pros Gêmeos. Primeiro, essas voltas no campo vai ser pelo mapa todo, para explorar e poder conhecer e ter um pouquinho mais de noção, né? E minha cabeça tá bem na bucha aqui do. Ah, vamos mudar a direção aqui que tá feio. Aí. Nossa! Passou rápido o dia. Assim, eu tava elogiando ele agora há pouco e daqui a pouco já vai escurecer, ó. Já tá ficando meio. Né? Meio tardezinho. Que coisa, não? Enfim. Vamos lá. Opa, eu vi alguma coisa lá. Tem alguma coisa lá. Eu juro que eu vi alguma coisa ali. Pera aí, que meu Rex rosnou. Tipo, tem alguma coisa ali, mas eu não sei o que que é. Eu realmente não sei, velho. Não, não, acho que foi só impressão minha. Talvez tenha sido só impressão minha mesmo. Calma aí. Pois é, rapaziada, pois é, só isso mesmo. Vamos dar uma olhadinha aqui em volta, né, mano? Opa, outro Ava. Quer dizer que tem um predador por perto com fome, então vamos meter o pé daqui. Só que a gente vai ter que esperar essa carcaça aqui acabar, né? Então é um problema. Opa, parece que o sol apareceu de novo pra gente. Menos mal. Vamos acabar com essa carcaça logo então e vamos migrar. Porque eu quero explorar, né, rapaziada? Tem que explorar.
Aí pra não sobrar pra ninguém, não é egoísmo mesmo, eu vou acabar com a carcaça mesmo. Só que já deu o bucho cheio, então eu não consigo terminar. Então eu vou ter que terminar ela aqui mesmo. Meu Deus. Espera um pouquinho mais. Enfim. Não importa. Tá tranquilo, tá suave. Tá sussa, rapaziada. Tá sussa. Daqui a pouco a gente vai ficar sub adulto, hein? Deus quiser. Opa. Olha lá, tem algum dinossauro lá. Apareceu um dinossauro lá. E é um. Um giga. Ferrou. Deu ruim. Um giga não vai se saciar só com lava, nunca. E tem um filhote de carno ali. Opa. A gente vai ter que tomar muito cuidado, então. Porque um giga é muito perigoso. Eu ouvi o Carno, a gente poderia até caçar ele, mas ele é muito rápido, então não vai dar certo. Vocês ouviram o Carno também? Espero que minha qualidade de áudio esteja bom. Olha lá, o Giga lá. Eu acho que é o Giga, hein, rapaziada. Olhando pra cá. Não, não, né, não. Não é o Giga, não, não é o Giga, não. Jurei que era o Giga. É, rapaziada, melhor a gente meter o pé, porque tá muito perigoso essa região. Tem giga perto, então acho que deixar aquela carcaça pode ser plausível mesmo. Vamos lá, então, vamos mudar. Vamos seguir esse lago aqui. Aí depois vai para um lago lá embaixo, que eu lembro, pelo que eu me lembro. Aí lá embaixo é a Montanha dos Trags, né? Então vamos seguindo a pé mesmo. Vamos indo pelo mato aqui, porque é muito perigoso a gente ficar andando em grandes campos assim, né? Espaçosos. Porque um predador de porte alto, que é muito rápido, pode ver a gente. Se for um Apex, também é extremamente perigoso. Porém, eles não são tão rápidos. Então a gente dá tempo da gente ir pra mata se camuflar. Mas mesmo assim não é bom arriscar, não. É mais tranquilo ir na mapa, mata mesmo. A gente vai ter que ficar atento aos passos mesmo. Vamos lá. Beleza. Aí, quem sabe a gente vê alguma presa interessante para caçar além de NPC. Então, é isso. Seria minha primeira caça de contra jogador. Mais ou menos isso. É interessante. Muito bom. Na verdade, não tem nada ali. Então, a gente tá um pouco longe, bem longe da Montanha dos Trikes ainda. Então, tem bastante aventura pela frente, hein? Enfim. Vamos lá. Vamos ir na fé mesmo. Que. Eu não tô com pressa, até porque demora bastante pro Rex chegar à fase adulta, então caçar com ele não é tão difícil, então é isso, não é um dragão de sete cabeças. O problema mesmo é o tempo que leva. E daqui a pouco vai escurecer, daqui a pouco vai começar a escurecer, rapaziada. A gente vai ter que tomar um certo cuidado. Lembrando que eu tô no Prelude Realismo 2. Servidor BR. Servidor brasileiro. É claro, senão o ping estaria horrível. Deixa eu ver como é que tá o meu. Tá, ó, 16, tá bom. Tá ótimo. 18, no máximo 20, tá bom já, né? Opa! Meu Deus, vocês ouviram isso? Rex! Você tá doido, mano. Eu não vou arriscar com Rex, não, mano. Você tá doido, cara? O problema é que eu não sei diferenciar a fêmea pro macho no survival. Então, isso complica ainda mais. Porque se fosse uma fêmea, até daria, tá ligado? Então, isso aí complica. Complica bastante. Ó, temos que tomar cuidado. O que é aquilo ali? Tem alguma coisa ali? Não, tem não, tem não. Tem nada não. Deixa eu dar uma olhada aqui no chat da live. Enquanto isso. Caio, Vene Paula. E, tudo bom? Como é que você vai? Como é que você está? Tá bem? Rapaziada que tá chegando na live, vai divulgando aí pra me ajudar bastante, por favor. Eu tô agradecendo.
Por enquanto tem uma pessoa assistindo só. Tô animado, porque vai começar a crescer depois. Enfim, olha como o dia tá lindo, rapaziada. Tá muito lindo isso aqui. Isso aqui tá maravilhoso, maravilhoso, maravilhoso. Simplesmente lindo. Vamos ter que tomar um certo cuidado mesmo assim, né? Os lugares mais bonitos são os lugares mais perigosos. Vamos lá. Tô na pé aqui. Direto para a Montanha dos Strikes. Duas pessoas assistindo. Rapaziada, vai divulgando aí. Deixar umas seis pessoas por enquanto. Tentar aí pelo menos. Tá bom? Já tá aí ajudando aí. Vai estar ajudando bastante aí. É isso. Vamos lá. Tem alguma coisa pra frente? Por enquanto, não. Eu acabei de falar sobre ir pra lugares. No canto e tal, né? Mas. Eita, carcaça! Carcaça na minha frente eu não vi. Eita, vamos comer. Não tô nem aí. Tô com um pouquinho de fome, vamos aproveitar e seguir o caminho. Aí, perfeito. Beleza, agora vamos meter o pé. Vamos sair daqui, senão ele vai sentir o nosso cheiro. Entendeu? Que eu acho que nem essa carcaça podre com cheiro ruim vai abafar. Vamos lá. Cara, muito lindo, velho. Muito lindo esse jogo. Caramba, o Rex é péssimo nadando. Peraí, tem alguma coisa ali? Ah, não, tem não. Mas já vai escurecer. O sol tá se pondo. Fazer o quê, né? Acontece. Rapaz do céu, tá lindo isso aqui. Vou tirar um print disso aqui, mano. Aí. Agora sim. Peraí. Pronto. Pô, tá muito lindo isso aqui. Eu devia estar concentrado no jogo, mas é muito lindo, mano. Peraí. Beleza. Perfeito. Vamos agora para algum cantinho, porque vai ficar de noite, é perigoso. Vai que tem algum Dilophosaurus à espreita, né? Perigosíssimo. Aí, ó. Conseguimos 0.7. Falta 300 pontinhos aqui pra gente ir pra subadulto e depois ir jogar outro joguinho, hein, rapaziada. Enfim, é isso. Vamos, ó. Tô ficando com sede. Eu vou ter que beber água aqui agora. É isso. Beleza. Mais um pouquinho. Opa, houve Rex de novo, hein, rapaziada. Ia pra lá, através. Pela montanha, eles estão pela montanha. Vamos ter, meter o pé daqui, rapaziada. Vou sair daqui logo. Tô com medo, certo medo. Esse. Pô, imagina o vídeo sair de noite, cara. Se rugir desse Rex de noite de bobeira. Você tá maluco? Meteu o pé. Abandonar. Se eu ouço isso em casa mesmo, de casa eu abandono a casa, deixo pro bicho mesmo. Porque pelo amor de Deus, cara. Sim, cara, esse jogo tomou outra forma. Se você
chegar uns 20 minutos atrás da live, você vai ver o quanto tava de dia. Tava muito bonito, agora tá escurecendo. Entendeu? Aí fica mais. Não é que fica feio, entendeu? Eu acho feio a visão noturna, mas. Assim, não é que fica feio o jogo, mas. Né, não dá pra ver quase nada, então, óbvio. Olha só o céu, tá ficando estrelado, velho. Tá ficando muito lindo. Muito lindo mesmo. Tem alguma coisa pra lá? Não. Que é aquilo ali? Eu não sei o que é aquilo ali. Não, acho que é só um tronco. Pronto, brotou uma árvore do nada ali. Do nada. Essa é de comer. Nossa, que lindo, cara. Que lindo, meu Deus. Olha isso. Meu Deus, que lugar lindo. Perfeito, maravilhoso. Olha isso. Aí, eu consegui tirar um print lindo. Vou mandar os prints depois. Vou mostrar esses prints pra vocês depois. Bem. Muito lindo, rapaziada. Pera aí. Vamos dar um rugido aqui. Depois eu vou sair andando. Porque eu vou usar pro replay depois. Pronto. E se o Rex responder? Será que ele vai querer fazer parte da minha família? Talvez seja um bom sinal, mas, né? Temos que tomar um certo cuidado. Somos filhotes ainda e qualquer coisa a gente pode morrer. Então, esperar pelo menos chegar em sub para poder arriscar mais coisas. E ouvi um passo, velho. Pronto, agora eu tenho que ativar a visão noturna. Sou obrigado a ativar a visão noturna. Bicho. Pronto. Agora eu vou dar uma olhada aqui no chat da live. Vou ver algumas coisas aqui. Tá bom? Pausados. Eu vou mostrar aqui para vocês o sprint também. Como é que ficaram. Para vocês verem. Pera aí, deixa eu só configurar aqui o Fotos. Fotos. É que eu não tô mais me jogando aqui, não. Pera aí. Não. Tá. Calma aí. Deixa eu achar aqui. Pera aí. Vamos lá. Interromper transmissão? Não. Claro que não. No pasta aqui. Eu vou mostrar pra vocês o sprint. Pera aí, rapaziada. Pera aí. Vou mostrar cada uma pra vocês. Olha. Que lindo isso aqui, peraí. Captura de janela, tá bom, ok. Fotos. Vê se apareceu aí pra vocês. Vê se apareceu. Voador de fotos. Aí, aqui, ó. Lindo, rapaziada, peraí. Calma aí. Espera um pouquinho que tá. Aqui, ó. Tá aparecendo as coisas aqui, ó. Na live. Calma. Olha isso aqui, rapaziada. Vê se tá aparecendo aí pra vocês. Muito lindo mesmo. Maravilhoso, peraí. Deixa eu mostrar. Não deve estar aparecendo, né? Calma aí. Explorador de arquivos. Redefinir. Ah, peraí. Desculpa, rapaziada. Desculpa, eu errei aqui. É apresentação de imagens. Como é que eu vou apresentar essa aqui? Demais ser. Calma aí que eu vou botar outra imagem aqui do Banguelo, sendo coçado. Pera aí. Adicionar. Não. Que eu coloco. Apresentação de imagens. Eu vou colocar o.
Pera aí, o jogo voltou aqui. Tá bom. Propriedade. Calma aí, rapaziada. Pera aí. Espera um pouquinho. Eu só vou. Ah, tá. É por janela que ele abre. Entendi. Rapaziada. Calma aí. Aí, ó. Por janela. Olha aqui, rapaziada. Vê se apareceu pra vocês. Calma aí. Vê se brotou aí. Tá por aqui, rapaz. É, acho que não brotou não, mano. Ah, então deixa pra lá, mano. Deixa pra lá. Vamos voltar aqui ao jogo. Só o The Isle. E é isso. Tá bom. Remover. Tá bom. Perfeito. Pronto. Vamos voltar aqui então ao jogo. Depois eu mostro pra vocês, rapaziada. Vou dar um jeitinho de mostrar aqui no OBS, em outra live, outro vídeo. Sem pressa. Sem medo de ser feliz. Uma cheirada aqui, vou cheirar o ar. Ver se tem alguma coisa por perto. Não. Tem água, é a água da praia, né? Tem um lago ali. Tá bom, a montanha dos Strikes é lá pra baixo. Deixa eu ver, deixa eu dar uma olhada aqui. A gente vai se localizar por aqui, rapaziada. Vamos nos localizar por aqui. Deixa eu só dar uma olhada aqui no mapa, então. Mapa V2 e aí eu. Não é o V2, rapaziada. Eu acho que não é não. Não, é V3. Esse aqui é o V3, rapaziada. Ó. Fica pra. Nossa, a gente tá muito longe das montanhas. É pra aquela região, é o contrário, rapaziada. A gente vai ter que dar uma volta. Só que até lá, nosso Rex vai estar sob a dúvida. Então vai ser só vantagem. Então a gente vai diretão pra lá. Seguindo. Aquela montanha, esse bolo de montanha que pra lá é a montanha dos Strikes. Tá bom? É por essa região mesmo. Vamos indo pra lá. Vocês conseguem ver as montanhas? Acho que não, né? Tá péssimo. Mas a gente vai indo a pé. Vamos lá, sem pressa. Vamos lá, vamos lá. Deixa eu colocar uma música aqui, rapaziada, pra gente poder ter um pouquinho mais de entretenimento na live, né? Pera aí. Deixa eu ver se tem algum comentário aqui na live. Enquanto nada. É. Tá bom. Pera aí. É, rapaziada, eu acho que. Acho que não tá ruim, não. Depois eu dou uma olhada na no chat da live. Pronto. Vamos lá. Tô ouvindo o barulho do mar. Vamos indo pra lá. Vamos comer planta. Comer planta aqui, rapaziada. Esquece o fato de que a gente é carnívoro. Olha. Toma cuidado. Essa praia é perigosa. Tô ouvindo barulho de cachoeira. Com certeza tem algum mega super predador ali. Então eu não vou nem me meter. Esperar crescer primeiro, virar o super predador em vez de ser devorado pelo super predador.
Vamos tomar um certo cuidado. Bom, eu tô ouvindo barulho de cachoeira. Pode ser que nem tenha, mas eu tô ouvindo barulho de água muito forte. Vamos lá, vamos indo. Nossa, o bebê Rex tá ficando com as pernas cansadas, né? Que isso aqui? Mano, pensei que era uma carcaça, velho. Sei lá, um bicho. Ali, ó, a Mega é um canal aqui, se não me engano, que vai seguindo e descendo aquele riacho. Então a gente vai seguir o canal e não vamos pro riacho, porque o riacho principal sempre tem um super predador. Muito perigoso. Muito mesmo. Ali, ó. Tem alguma coisa por ali, ó. Não sei se eu vi passo. Ah, não, é o próprio canal. Mas mesmo assim eu não vou arriscar. Eu só vou vir aqui no cantinho. Eita! Tô te falando, filho. Lugar rude demais. Já veio um velo aqui me atacar. Consegui atacar ele aqui. Matar ele. Pelo menos eu não vou morrer de fome, eu acho. Mas é só uma mordida no velo e acabou. É. Não é muita coisa. Mas eu ouvi outro velo, hein? Deve ter outro por aqui. De qualquer jeito, vamos indo aqui e tentar beber uma aguinha, né? Bem rápido. Aqui, ó. Ó o velo. Derrotamos. Morto. Cadê ele? Tá aqui. Alimentou um pouquinho. E é isso. Perfeito. Pronto. Vamos beber essa água aqui. Ficar full, né, mano? Buscar ficar full. Beleza. Perfeito. Só mais um pouquinho. Vamos ver aqui quanto falta pro Grout. E vamos dar uma olhada aqui no chat da live. É isso. Vamos agora lá voltar pro nosso rumo, que é a Montanha dos Strikes. E é isso. Pera aí. Deixa eu dar só uma olhada. Tá, esse riacho. A gente seguiu indo para baixo, então a gente vai ter que. Tá. A gente tá nessa direção, a gente vai ter que. Deixa eu ver. Calma aí. É, rapaziada. A gente vai ter que seguir ao contrário dessa montanha. Só que pra lá tá ouvindo. Eu tô ouvindo Dilophosaurus, rapaziada. Então é muito perigoso. Vamos seguir o caminho aqui bem. Bem na boa. Ó, pera aí, que esse é o caminho errado. Calma aí. Vou tentar me localizar. A gente tá. Peraí, que tem que ver se a música não tem copyright. Tudo certo aqui. Beleza. A gente tá na ilha. Centro. Splash. Se eu seguir reto. É, a gente vai seguir ao contrário dessa montanha, rapaziada. Dessa montanha não, desse lago aqui. Então, a gente vai pra. Aí a gente vai tendo pra Montanha dos Strikes. Beleza, vamos continuar o nosso. Nosso caminho para Montanha dos Strikes. Eu não sei porque eu tanto quero. Não, eu quero para Montanha dos Strikes porque provavelmente vai ter um grupo lá de herbívoro. Eu posso, mas às vezes costuma ser bem calmo. Ou tem muito bicho, o herbívoro, pelo que eu vi, ou é muito calmo. Então, de qualquer um dos jeitos, eu vou tentar e conseguir até lá dominar aquele território. Então é isso. Vamos lá. Vamos indo para Montanha dos Strikes. Primeiro, vamos tentar dar a volta aqui nesse rio aqui. Porque ele é muito perigoso, então. Com certo cuidado. Aí dali a gente vai andando para baixo. Primeiro vamos reto e vamos dando a volta para a Montanha dos Strikes. O certo era para ir mais rápido era ir direto, mas é muito arriscado de a gente dar de cara como predador pelos lagos que tem por aí, né, mano? Então, a gente vai ter que tomar bastante cuidado, de qualquer jeito. Ali, ó, que fica ali o lago. Tô vendo alguma coisa. Não, não é nada.
Eita, eu vi alguma coisa. Olha ali, ó, um lago ali. Ixi. Ixi, Maria. Calma aí. A gente tá nessa parte. Tá bom. Beleza, seguimos essa parte. É, acaba que a gente consequentemente veio pro rio, né? O rio que a gente não era pra gente. Parabéns pra mim. Parabéns pra mim, rapaziada. Parabéns pra mim. Mereço. Meu Deus, eu mereci isso, velho. Sou muito burro. Muito burro mesmo. Papo reto. Ah, não. Eu quebrei a minha perna. Não acredito nisso, velho. Vamos ter que recuperar então. Vamos chegar aqui no cantinho e recuperar. Paciência, é bom que a gente arranja mais tempo pra poder nos localizarmos melhor. Vamos lá. A gente tá nessa parte, perto da praia. Tá bom. Ah, a gente tá no Gulf Pond. Eu vou ter que seguir reto. É reto, seguindo reto que a gente vai pra Montanha dos Strikes. Realmente, realmente. Eu estava errado, pessoal. Pera aí. É, a gente tá no Gulf Pond. A gente tava bem no canto. Rapaz, aqui é bem longe, hein? Vamos indo direto então pra lá, rapaziada. Só que a gente vai ter que recuperar a primeira estamina aqui. O Grout. É, tudo certo por enquanto. 0,79. Deixa eu ver como é que tá a live aqui. Deixa eu ver com outro fone e outro no celular aqui. Enquanto isso, eu só vou vendo as coisinhas aqui. Eu vou conversando com vocês aqui na live. É isso. Tô ouvindo alguma coisa. Vou ficar quieto aqui, vou ficar parado. Tô ouvindo. Era um vê-lo. É, só um vê-lo. Eu posso devorá-lo agora. Beleza, vamos devorar ele. Aí, acabou já. Pelo menos a gente tá com um pouquinho de comida. Eita! Olha o trovão. Trovão vindo, rapaziada. Pera aí. Tô dando uma olhada só na nas configurações aqui da live. Peraí, já tô voltando já, rapaz. Peraí. Opa, outro bicho aqui, hein? Opa, tô ouvindo. Calma lá, hein? Mano, eu juro que eu vi. Acho que é uma impressão minha. Não sei. Bom, vamos ficar aqui.
Espero que eu já tenha recuperado a perna. Pera aí. Deixa eu ver se eu recuperei a perna. Aí, ó, rapaziada. Recuperei a perna. Perna recuperada. Agora vamos meter o pé. Achando que é aqui, hein? Você acha que a perninha quebrada vai me parar? Ah, qual é? Tem alguma coisa aqui. O que é isso? Ração? Ração não. Comida? Eita! Alguém sangrou aqui, hein? É sangue? É sangue? Bom, vamos meter o pé daqui então. Vamos pra lá. Pra lá é Mountain Strikes. Eu acho. Não, não. É Mountain Strikes sim, rapaziada. Se ali é Ponte Ponte. Sem sombra de dúvidas ali é Mountain Strikes. Lá é Mountain Strikes. Muito longe. Enfim, vamos lá. Siga nossa jornada e terminar hoje mesmo. Até meia-noite. Deixa eu ver só que horas são. Temos uma hora pra isso, hein, rapaziada. 815, nosso grout. Então vamos lá. Vamos indo correndo mesmo, não tenho muita pressa. Até porque a estamina do Rex recupera bem depressa, então. Não é o dragão de sete cabeças. Vamos lá. Opa, o VA Vaceratops, hein? O problema é que tem que prestar mais atenção pra não quebrar a perna. Ó. Tipo agora, eu quase que quebrei a perna, hein? Tá doido. Pra lá. É. A gente tá seguindo o caminho, a gente tá andando pra esquerda. Aí, indo direto pra lá é Mountain Strikes. Beleza. Perfeito. É isso aí. A gente estava lá embaixo. Vamos lá. Olha só. Será que tem alguma coisa pela praia? Ó, pelo que eu tô vendo, nada. Pelo que eu vejo, claro. Ouvi alguma coisa. Bem longe, acho que Uta. Foi filhote de Uta, eu acho. Enfim, olhando assim de longe, coisas mais brilhantes, mais tranquilo. Olha que aurora boreal linda, velho. Que coisa linda. Meu Deus. Só assim já é mais bonito que a Night Vision, mas tem que ficar com a Night Vision para ver o que tem por perto, para não esbarrar nas coisas, tipo agora. Enfim, fazer o quê, né? A vida é feita de prós e contras. Opa, Ava será top, rapaziada. Vamos chegar aqui, vamos caçá-lo. Tô nem aí. Cadê? Ah. Ali. Vamos chegar aqui perto, hein? Vamos caçar. Começou a musiquinha de suspense maneira agora. Deixa eu só dar uma olhada aqui, né? Se não tem copyright, né? Claro. Aqui, ó. Voltou o som, hein? Tô vendo nada. Calma aí. Aqui. Achei. Aí, consegui. Nossa, que caçada linda. Minha caçada mais linda aqui no Survival, acho. Por enquanto. Vai ter outras caçadas mais lindas ainda, né, rapaziada? Óbvio. Aí, comendo bastante. A música ficou de vitória agora. Música de vitória. É isso, vamos acabar com isso logo.
Pronto. Já ficou podre. Vamos embora, que eu tenho que beber água. Não é isso. Muita árvore. Fica assim mesmo. Não tem nem o que fazer direito. Cara, são 3h55. Daqui a pouco começa a amanhecer. Vai ser bem tranquilo. Vamos correndo então. Vamos lá, rapaziada. Tomar um certo cuidado também, né? Cuidar com o Dilo aí, que é um dos mais perigosos nesse momento. Em campo aberto eles conseguem ver muito bem qualquer coisa. É isso. Vamos lá. Vamos lá, essa mina já tá acabando, ó. Acabou, certeza. Aí, ó, acabou agora. Vamos lá, pé então. Até recuperar toda, a gente vai correndo também. É, o pessoal saiu da live. Só ficou eu. Eu. Acontece. Oxi, parece que eu tomei dano, mas não tomei dano. Tem motivo pra tomar dano. Vamos lá. Tomei. Beleza. Já começará a amanhecer. E olha só, começou a amanhecer agora, hein? Tem alguma coisa ali, ó. Carcaça? Não sei. Vamos lá, 0,85 de 1. Beleza. Perfeito. Opa! Não, pensei que era alguma coisa. Vamos indo. Ah lá, dá pra ver as montanhas da montanha do Turai, que eu acho. Daqui. Né? Opa, tem alguma coisa lá, hein, rapaziada? Parece ser um alossauro. Muito longe, eu não consigo saber o que é exatamente, mas parece ser um dinossauro bem grande. É um Apex, eu acho, não sei. Ou então não é nada, só a ilusão do meu ângulo, né? É, de acordo com o ângulo que eu tô vendo, parece um dinossauro. Deixa eu ver. Não, não é um dinossauro. Parecia. Ai, ai. Vamos lá. Tem alguma coisa por aqui? Pra beber, comer? Não. Daqui a pouco eu vou começar a ficar com sede. Então, lá na frente eu tenho que beber água.
Deixa eu dar uma olhada aqui, né? Montar as coisas. É, lá na frente tem um lagão. Tem bastante lago. E começou a amanhecer de novo, rapaziada. Opa, jurei que veio alguma coisa ali, sumiu do nada. Sei o que que é não, hein? Legal. É só ficar bonito agora. Daqui logo, nesse campo aberto, né? Que é meio perigoso. Eu sou o único que tá nesse campo aberto, talvez. Não sei. Tem uma possibilidade. Vamos lá, toma cuidado, né? Devem estar no lago já. Deve ter se agilizado, porque só o que mora aqui, mora por aqui, já, geralmente deve saber melhor dessas configurações. Calma aí. Eu quero saber de anúncio. Calma aí. Pronto. Vamos lá. Olha só, 87, 087, acabou de subir um pouquinho, ó. 087 de 1. Falta um pontinho aí pra gente subir, hein, rapaziada. Na verdade, 13, né, mas... Daqui a uns 30 minutos, 40, 50, no máximo, a gente vai estar indo para subadulte. Então isso é muito bom. Vamos lá. Go, go, go. Eita. Campo aberto, sem estamina. Bastante stage. Desvantagem que eu trouxe a mim mesmo. Eu não pensei direito, galera. Vamos tentar ir lá pra frente e beber água. Lá na frente tem. Mas vamos tentar chegar logo, porque aqui é perigoso. Olha a neblina. Muito lindo. É muito lindo, rapaziada. Maravilhoso. Olha só, muita. Cara, é muito lindo, velho. Olha só isso. Vamos ver se agora se tem alguma bebida pra beber por aqui, né? Opa! Carnotauros, vamos sair daqui. Eu ouvi Carnotauros, rapaziada. Isso é péssimo. Se for grupo, então, nem se fala. Vamos ter que dar a volta. E primeiro eu vou ter que resgatar minha estamina. Então vamos esperar um pouquinho. É muito arriscado isso aqui, rapaziada. Muito mesmo. Bom. Olhando nos comentários, ver se tem alguém. Opa, de novo, hein? Começou. Carnotaurada. Um lago gigante. Mas lá pra frente também tem água.
Eu vou tentar ir lá pra frente, então. Só que a gente vai ter que tomar cuidado com os Carnotauros, né? Carnotauro é um bicho perigoso. Ainda mais pra filhotinho. Vamos lá. Siga logo esse caminho pro Montanha dos Strikes. Porém, eu vou tomar dano de sede, certeza. Vamos lá. Peraí que tem anúncio de novo. Saco cheio de anúncio. Aí, pronto, parou. Opa. Ah, acho que tem água pra lá. Ali na frente. Ali na frente tem água. Ai, finalmente. Olha lá, ó. Água. Agora vamos indo a pé. Porque não precisamos ter tanta pressa assim, né, mano? Eita. Carnotauro tá ali dentro. Cadê? Gente, é um penhasco? Meu Deus. Vamos sair daqui. Eu fui enganado. Vamos ter que dar mais a volta ainda. Vamos recuperar a estamina primeiro, rapaziada. Vamos recuperar a estamina sem pressa. Manter a calma. Recuperar tudo logo, né? Pra não ter problema. Ok. Falta quase um pontinho pra gente chegar. Assim que chegar um pontinho, a gente volta a andar ali, então. Beleza. Vamos voltar a andar, então. Beleza, vamos lá. Essa tem eu na live ainda. Acontece, rapaz. Vamos lá. Os carros devem estar bem ali atrás. Bom, vamos beber essa água logo e vazar, né? Beleza. Ok. Deixa eu ver se tá 100%. Tá 100%. Agora vamos meter o pé daqui. Antes que dê ruim. Gente, eu achei que esse trovão era. Peraí. Meu Deus, eu dei de cara com eles. Ó, acho que eles mandaram. É, eles estão tranquilos, eles mandaram amizade pra mim.
É, eles parecem tranquilos, rapaziada. Não parecem hostis. A gente pode dividir um pouquinho do território, mas claro, mantendo aquela distância. Enfim, mesmo assim, eles podem mudar de ideia e atacar a gente, né? Então vamos tentar pegar o outro lado ali. Só que indo para a Montanha dos Trikes, que é a direção contrária, de acordo com o que eu tô indo. Então, vamos lá nos ver no mapa de novo. Calma aí. Pera aí. É, eu acho que pra cá é a Montanha do Strike. Pra lá ainda. Vamos dar uma olhada naquelas montanhas lá e a gente vai se identificar. Se a gente conseguir ver a praia de lá, a gente consegue. É, os caras notaram mandar amizade pra mim e eles parecem bem tranquilos. Parecem. Vai que eles mudem de ideia, então eu vou manter uma certa distância deles. Olha só, praia. Ó, a gente. Peraí, anúncio de novo. Incrível. Aí. Montando os strikes, lá vou eu.